Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Estou aqui iniciando o vlog, porque eu sempre esqueço de iniciar. Eu começo a gravar e quando eu vou editar, cadê o começo? Hoje tem faxina na cozinha, que já está faxinada nesse momento. E tem mudanças. Mudamos tudo aqui, o Isaías mudou tudo. E fizemos um cantinho do café. Então fica aqui nesse vlog, já deixa o teu joinha abençoado, se inscreve no canal pra fazer parte da família e bora pro vídeo. Hoje o nosso vlog tem a participação do papaizão. Hoje é domingo, então ele vai me ajudar aqui na cozinha. Na verdade ele vai fazer tudo, né? Porque ele vai desmontar, montar. Primeiro a gente vai começar a tirar tudo do lugar pra depois colocar no lugar de novo. Nós tínhamos aqui uma madeira sobrando e decidimos colocar mais uma prateleira na cozinha. Eu vou tirar as panelas e colocar aqui só as minhas tapaués para ficar uma coisa bem organizadinha. E as panelas eu vou guardar no armário, na parte de baixo. Um pedaço de madeira faz total diferença na cozinha. Cuida! Faxina boa. Pra arrumar, primeiro tem que desarrumar, né? Tive que tirar todas as minhas tapaués daqui pra o Isaías tirar as madeiras e reforçar, porque quando a gente mudou, ele não tinha colocado parafuso em nenhuma madeira e a gente só percebeu aí nessa hora. Então precisou tirar todas. Aproveitei pra limpar e deixar tudo novinho. Thank you.
Tem vídeo aqui no canal do dia que a gente fez esses ganchinhos para colocar as minhas colheres. Elas ficavam antes aí no cantinho, meio desprezadas. Aí a gente pegou uma ideia de uma amiga, a Márcia, e colocamos esses ganchinhos, porque aí cabe todas as minhas colheres e fica bem organizadinho, bem bonitinho. Tem um vídeo aqui no canal. Eu tenho usado bastante esse Cif, eu limpo tudo com ele, tiro toda a gordura. Agora é a vez da iFry, minha amiga. Há quanto tempo eu tenho essa iFry? Eu acho que já tá com uns 2 anos. É, tá com 2 anos, foi quando o Luiz nasceu. E ela é muito útil, eu uso demais. Às vezes não compartilho nos vlogs eu colocando alguma coisa nela, mas eu faço de tudo na iFry, até bolo eu já fiz. Me conta aqui nos comentários qual a sua receita favorita na iFry. Ou se você ainda não tem, me conta aí se você tem o sonho de ter uma iFry. Eu tinha esse sonho há bastante tempo. Eu olhava e achava assim que era uma coisa impossível pra mim. E realmente era impossível pra mim, mas não foi impossível pra Deus. E no tempo certo, a nossa iFry chegou. Foi no Dia das Mães. Isaías fez uma surpresa, chegou em casa. Eu tava com o Luigi bem pequenininho no colo quando ele chegou com uma caixa bem grandona, a nossa iFry. Então eu limpo ela com muito carinho, com muito amor. Nós temos que ter amor pelo aquilo que o Senhor nos dá, temos que cuidar. Aí ele tá planejando, né, nessa hora do vídeo, eu tô narrando aqui, e nessa hora aí ele tava sonhando com nossos móveis planejados. A gente arruma do nosso jeitinho, mas nós temos os nossos sonhos impossíveis, né? Tá na mão de Deus. No dia que o Senhor quiser, a gente consegue realizar e faz o armário projetado. Mas enquanto a gente não tem, a gente agradece pelo aquilo que nós já temos e vamos cuidando com muito amor, com muita alegria. Porque quanto mais a gente agradece, mais milagres acontecem. Não é verdade, amiga? Cuida! Sonhado cantinho do café. Faz dias que eu vinha pedindo pro Isaías: amor, eu quero um cantinho pra colocar as minhas xícaras, tá tudo bolando aqui em qualquer lugar. Aí tinha umas madeirinhas aqui e ele deu um jeitinho de papaizão. Vamos ver como é que vai ficar.
Terminamos a mudança. Olha só como ficou. Tô agora fazendo a janta. Fazendo hambúrguer. Tem só que limpar esse fogão, né? Mudamos a sala também. Olha só. Vamos fazer outro vídeo sobre aquela parte ali. Eu nem mostrei. O Isaías fez essa mesinha aqui hoje pra colocar o teclado e as coisas deles. Dele e do Berg. E aqui ficou a TV. A TV não, a TV vai ficar aqui. Aqui ficou a mesa. E olha só como ficou a cozinha. Ele botou outra prateleira aqui em cima. E o meu cantinho do café, que fazia tempo que eu queria. Olha só, duas prateleiras fizeram toda a diferença. E a gente desocupou aqui esse balcão, que eu gosto dele pra... Eu quero ele pra fazer receita, quando eu vou fazer algum pão, pra mexer a massa aqui em cima. Aqui é porque o meu tripé tá ajeitando. Aconteceu um negocinho aqui. E vai ficar vazio, só o garrafão mesmo aqui nesse canto. As coisas que ficavam aqui em cima, a gente colocou aqui nessas prateleiras, ó. O meu micro-ondas tá quebrado, mas vamos ajeitar. Aqui ficou o air fry, a pipoqueira, a batedeira e o liquidificador. Ficou bem melhor assim. E aqui nós guardamos as panelas. E eu apareci de novo, a Bela tá no espelho. Pra finalizar esse vlog. A gente tá comendo porque é na mesma hora. Espero que você tenha gostado. Teve várias mudanças, como você viu, né? O nosso cantinho do café. Se você gostou, comenta aqui embaixo. Café. Hashtag café. Cantinho pra café. Finalizar esse vídeo. Cantinho do café. Cantinho do café é muito grande. Ou você bota cantinho do café, ou você bota café, tá bom? Essa é a nossa nova cozinha agora. Ficou assim bem mais organizadinha as coisas. Isaías guardou as panelas no armário e colocou aqui na prateleira. Mamãe! Já vou! Luiz já acordou. Então a gente se vê nos próximos vlogs. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor e... Tá, aperta. Aperta, aperta, aperta. Vai. Beijo. Aperta.